E aí galera, tudo bom com vocês? Eu sou o Pedro da Hipergaragem. Hoje a gente vai falar sobre bieletas. Está com algum problema na suspensão? Sofrendo com ruído? Instabilidade nas curvas? A gente vai entender melhor sobre isso hoje. O que é a bieleta? A bieleta é essa peça aqui. Ela é uma articulação em forma de haste, que também é chamada de bieleta estabilizadora. Ela liga a suspensão à barra estabilizadora. E a sua função nada mais é do que manter o veículo estável durante as curvas. Onde ela se encaixa? Existem amortecedores que têm o suporte, e aí ela se encaixa exatamente no suporte aqui. E existem amortecedores sem suporte. E nesse caso, ele se encaixaria na barra de direção. Gente, atenção! Bieletas e bielas são itens diferentes e eles se localizam em lugares diferentes. No caso da bieleta, como eu falei, ela fica na parte da suspensão. Já a biela, ela faz parte do motor do carro. Então, muito cuidado na hora de procurar a sua peça. Galera, se vocês estão curtindo o vídeo até agora, já deixa seu like, siga a gente nas redes sociais, @hipervarejo e se inscreve no canal. Você viu que vai precisar trocar a bieleta, o amortecedor, o kit? Então, aqui a gente tem a bieleta, a gente tem um amortecedor convencional, o famoso amortecedor cartucho, ele é hidráulico, porém, uma coisa importante, todos os amortecedores da Monroe, mesmo que sejam hidráulicos, eles são pressurizados, ou seja, eles têm um gás diferente do oxigênio dentro. Esse aqui é o convencional, como eu tinha te dito, e esse aqui é o gás premium. Ele tem uma força melhor, é mais indicado para quem quer eficiência, e esse aqui é melhor para quem quer mais conforto. Todas essas peças você consegue encontrar na Hipervarejo. A gente oferece peças Monroe Axos, que são componentes da suspensão, e as peças Monroe amortecedores, que são os próprios amortecedores. Todos esses itens são da Monroe, uma das marcas mais respeitadas da indústria automotiva e de veículos comerciais. Amortecedor Gás Premium Gold. Desempenho superior e mais consistente, retentor com menor coeficiente de atrito, pintura resistente contra oxidação, e sistema SIB, evita final de curso. Amortecedor convencional, alta qualidade e tecnologia exigidas pelo mercado, eleva a dirigibilidade e o desempenho, reduz o desgaste da suspensão. As principais evidências de desgaste, necessidade de troca, são quando a haste está torta ou os componentes estragados. Se aqui quebrou, rachou, abriu, ou o pino está torto, o encaixe fica ruim e aí você vai precisar trocar. Gente, é muito importante, quando vocês forem trocar a bieleta, bastante atenção no momento da compra. As bieletas, elas são bem parecidas, porém, cada uma tem seu formato para cada aplicação. Cada carro tem a sua bieleta. Mesmo que uma se aplique em várias, você tem que prestar bastante atenção na aplicação do seu carro. Para garantir total eficiência da sua suspensão, você precisa fazer revisões periódicas. E não tem como, gente. A parte de suspensão é parte de segurança. Você não pode deixar para depois, tem que ser trocado imediatamente. Galera, no momento da revisão, não esqueça de procurar mão de obra especializada ou mecânico de confiança. É isso aí, galera. Esse foi o vídeo de hoje, eu espero que vocês tenham gostado. E não se esqueçam, hein? Like, se inscreva, ative o sininho e compartilhe com seus amigos, beleza? Até a próxima!